Severino. E se a nossa banda for escolhida, vai rolar uma turnê pelo Brasil inteiro. Nós vamos ficar famosos. Muito famosos. Famosos pra quê, galerinha? Vocês já são tão famosos aqui no nosso prédio. Ai, Severino, mas quem for selecionado ganha até uma viagem, sabia? É? A gente só precisa de um favorzinho seu. É, o quê? Ih, nem adianta. Nem vem que não tem. Tô fora, tô fora. Poxa, Severino. Nada de poxa. Da última vez que vocês me pediram um favor, até botaram o bicho que fala dentro da minha Kombi. Tô fora. Mas dessa vez vai ser diferente. É só uma caroninha, Severino, por favor. Tá bom. Tô dentro. Valeu, Severino. Deixa eu ir lá. Tudo eu. Clipe, ok. Carona, ok. Agora só falta a gente ser selecionado. Acho muito difícil. O que você disse, Berenice? Vocês obviamente precisam de um reforço na bandinha de vocês. Bandinha! Se vocês querem ser selecionados, é melhor vocês contarem com alguém que tenha algum talento. Alguém com uma postura mais profissional. Alguém que cante bem. No caso, eu. Fala sério. Você canta mal pra caramba. Hey, você não tem espírito de grupo pra fazer parte de uma banda. Como é que é? Eu canto mal? E aí, vamos logo, pessoal. Vamos. Que tolice dizer não pra Berenice. Então, no restaurante, que é restaurante, vocês podem falar assim. Eu voglio pasta al sugo, prego. Prego? Mas eu não quero macarrão com prego de jeito nenhum. Mas, prometida, eu acho que prego não é prego, não é, Tomatini? Não, claro que não. É por favor. Mas também pode ser de nada. Se alguém te diz grazie, que é obrigado, você responde prego. Mas isso tá me confundindo! Pirralhos! Eles vão ver só. Mas o que deu nela? Foi agora, Berê. Oh, tia. Por que aqueles peixinhos me barraram na banda deles, acredita? E vai ter um teste pra selecionar talentos de mirins. Eu queria tanto. Você sozinha é muito melhor do que aqueles três juntos. Eu também acho, tia. Mas como é que eu provo isso pro mundo? Ora, vencendo os detetives. O que foi, Tomatini? Niente, nada. Fala! Essa risada da dona Leocádia. Estrega. Hein? Estrega? O que, que é isso? É bruxa, em italiano. Imagina, bruxas. Tomatini, isso não existe. Existe nada. Mas eu tenho que ir, hein? Tchau, tutti quanti. Ah, essa é fácil. Tchau. Estrega minha. Ti voglio tanto bene. Que estrega minha que nada. Levanta daí, ô estregone bafo de dragão. Chega de suspense. Dá pra explicar que história é essa de aula de italiano? Expo Bruxo. Esse ano vai ser na Itália. O encontro onde os bruxos do mundo inteiro mostram seus inventos. Na Itália? Que delícia, mamma mia! E você vai ser a minha acompanhante. Acompanhante? Nunca! Eu nasci para brilhar! Quer dizer que não me convidaram? Só você? Vovó! Seus inventos nunca deram certo, Leocádia. Esse ano vai ser diferente. Será genial. Vocês vão ver. Então, prometida, você vai comigo. Tá bom. Quem me dera tá aí, nono. Ah, se tivesse, ia provar minha massa. Oh. Orecchietti al pomodoro com azeitona coratina. Receita nova. E receita pra saudade? O senhor não tem, não? Mas se tivesse, era todo dia, neto mio. Lembra a música que cantava pra você dormir, é? Sopra um folho de carta, lo vedei solo e giallo.
Mas se piovendo i segni di vino ti danno un ombrello. Gli alberi non sono altro che fiaschi di vino girati. E se faço chover quando os riscos têm guarda-chuva. Ah, neto mio, quando que vem me ver? Ô, nono, olha só. Eu e os meus amigos entramos em um concurso. E se a nossa banda for selecionada, a gente pode ganhar uma viagem. E eu posso ir aí te ver na Itália. O senhor já pensou? Ah. Vamos jantar, filho mio. Ah, pai, o nono tá aqui me mostrando uma receita de um molho novo. Sei, sei. Então diz pro cabeça dura do seu avô que na nossa casa, quem inventa as receitas sou eu. Ai, pai. É... Pipo, Sol! O quê? Nós fomos selecionados, a nossa banda foi chamada pro teste. Você tá falando sério? Sério, olha aqui. Parabéns, vocês foram selecionados para o Melodia Máxima. O teste acontecerá no Teatro Municipal de Niterói. É! Nós conseguimos! Peraí, galerinha. Niterói, o combinado não era esse. Qual é, Severino? Niterói é irado. Super irado. Mega irado. Tá. Vem cá, mas vai todo mundo? Será que vai cabelo? Ah, não, não, não começa, não. Não sei. Eu entro primeiro. Traz, entra você primeiro. Peraí. Eu vou ajudar a fechar a porta, Severino. Não quer ninguém porcaria na minha conta, não, hein? Fecha aqui. Ó, devagar. Ai, eu não passei no teste. Ai, droga. Minha santinha, essa dona Leocádia já percebe que eu saí, eu tô frito. Vamos. Vambora, Severino. Ah, fica tranquilo, Severino. Severino, vambora. Acelera aí, vamos, que a gente tem horário. Até Natal, vambora. A gente pode atrair, né? Isso não vai ficar assim. Vamos ver quem canta mal agora. Do pé da azul! Santinha. Não desanima não, galerinha. Tu acaba quando termina, hein? Desculpa aí. Santinha. Pam, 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 para. Pam, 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 tara, tara, tara. Finalmente chegamos. Que furada essa Kombi do Severino, hein? Olha ali! Eu não acredito, mas
Como? Próxima! Você é a próxima? Sim, sou eu. Euzinha. Tá, tá, vamos. Tchauzinho, pirralhos. Bora, bora. Empolgação mínima, concentração máxima. Então, querida, diga seu nome a meu irmão Máximo, nosso grande produtor musical. Seja bem-vinda ao Melodia Máxima! Qual é o seu nome artístico, minha pérola? Berenice. Berenice Bis. Ué... Ah! Tá aqui, Berenice Bis. Muito bem, minha estrela. O palco é seu. É o colar. Vai ter que tirar. Coloca aí na cara. Mas é de estimação. Isso é um problema, tipo, máximo. Com uma solução bastante mínima. Querida, me dá o colar. Depois do teste, eu te devolvo. Anda, meu bem. Tem celular também? Muito bem. Tá pronta. Música! Sou feiticeira, sim, sou feiticeira, sou bagunceira, sim. Um pouco arteira, não me diga não, nem raio, nem trovão, que eu viro bruxa e faço uma transformação. Faço feitiço, sim, sou boa nisso, faço feitiço, sim. Sou boa nisso, não se meta não, ou vai ter confusão. Se viro bruxa, tudo acaba em explosão. Bolhas e brilhos. Tá bom, muito bem, tá aprovada. Pode descer. Não, mas você não quer que eu cante tudo? Mínima. Pode levar a Berenice Bis para a área dos talentos selecionados. Talentos selecionados? Adorei. E o meu colar? Depois. Quem é o próximo? Se não tá mais à vontade, sai por onde entrei. Quando eu começo a dançar, eu te enlouqueço, eu sei. Meu exército é pesado, a gente tem poder. Ameaça coisas do tipo você. Vai, sol. Linda, linda. Se eu não guardo nem dinheiro, que dirá guardar rancor? Você vacilou primeiro e o nosso caso acabou. E se lá fosse eu fui caseiro, quando passa eu sou... Próximo! Tomo guaraná, suco de caju, goiabada para a sobremesa. Tomo guaraná, suco de caju, goiabada para a sobremesa. Tá aprovado. Ótimo. Próximos! Nossa vez, finalmente! Ai, vamos lá, pessoal, vamos! Opa, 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 com licença, por favor. Os pais, infelizmente, não poderão entrar. Por quê? A conversa é essa? É, mas o que tem? Nós não vamos atrapalhar. É? Claro, eu sei. Mas como se trata de um concurso musical, qualquer barulhinho atrapalha. Inclusive, os pais das outras crianças estão todos numa sala aqui. Lá tem café, tem biscoito. Biscoito? Biscoito de quê? Vocês andem logo, por favor. Ah, biscoito. E o cafezinho à frente? Fiquem à vontade. Café italiano. Ah, se é italiano, é bom, é. Obrigada. Ah, eu tô tão nervosa que eu nem consigo. Eu vou aceitar. Bebe logo.
Pra acalmar. Café pra acalmar? Nunca vi. Bebam logo café. Nervosinha. Antipática. Café? O que foi? Eles não estão na lista. Então dispensa, ué. Não temos mais tempo. Já tem 10? Tem que ter pelo menos 10. Exatamente, 10. Exatamente, então dispensa. Dispensa. Será? Tem razão. O teste acabou. Podem voltar para as suas casas. Xô, xô! Xô? Como assim, xô? Isso não é justo! Escutem aqui, meninos. O Máximo é o nosso grande produtor musical. Se ele disse que acabou, acabou. Ele que manda. Acabou, né, Máximo? Acabou? Tá completo, produção. Ok. Viu? Tá completo. Falei. Agora podem ir que nós já estamos na nossa hora. Vamos, tá tudo bem. Tchauzinho, adeus. Tudo de bom. Mas... Isso não se faz. Tem alguma coisa errada. Tem alguma coisa tropo errada. Quer saber? Eu vou lá falar com esse tal de Máximo. Isso. Vamos lá falar com ele. Ei, seu produtor! Ei. Tá trancada! Senhor Máximo, eu espero que a produção esteja preparada para lidar com... esse tipo de gente. Ah, mas é claro. Só os sortudos vão para a segunda etapa. Não é mesmo, mínimo? Tô dentro. Mas que segunda etapa? Do teste. No Estúdio B. Estúdio B? É, o negócio aqui é de alto nível. Tá pensando o quê? Legal! Agora fechem os olhos. Os olhos, os olhos. Soltem as mãos, venham por aqui. Mas que lugar é esse? Calma, caramba! Vamos logo, Máximo! Mas como? A gente tava... Estúdio B, eu falei. A produção do Melodia Máxima é assim. Coisa de primeiro mundo. Então... Estão gostando do novo cenário? É rústico. Bom, o show não pode parar. Estão prontos para a próxima fase? Sim! O que foi isso? Sei lá. A Berenice. Pomodoro, peperoni, que pepino. Ué, cadê todo mundo? A capa da Berenice. Será que era tudo falso? Essa azeitona. Eu já vi esse tipo antes. Gente, olhe! É a vassoura da Berenice. Ela nunca deixaria isso largado por aí. Olha só, pessoal. Expo Bruxo. Mãe! Mãe! Mãe, pai!
Falem comigo. Mãe! Mãe, é! Mãe! Galera, esse café só pode estar... Envenenado? Não. Enfeitiçado. O que foi, galerinha? Não passaram no teste, foi? Muito pior. Minha santinha do céu! Ajuda aqui, Severino. Oh, minha Cicizinha querida, o que fizeram com você? Tão parada, tão linda. Fala comigo, meu amor, fala comigo, fala comigo! O que deu nela, gente? A gente ainda não sabe, Severino, mas achamos que o Teobaldo pode nos ajudar. Ai, depois você chora, Severino. Agora a gente tem que carregar todo mundo até a Kombi. Ah, tá bom, tá bom. Seu Máximo, cadê meu pai? Vai demorar muito. Calma. Já vai começar a nova etapa do Melodia Máxima. Estão todos prontos? Prontíssimo, senhor Máximo. Ótimo. A gente tá até se conhecendo melhor. Ah, que ótimo. Senhor Máximo, eu posso ser a primeira? Não, não. Quando for a hora de cantar, eu chamo vocês. Tá legal. Ah, minha santinha, será que foi intoxicação? Ai, Severino, eu não sei, eu não sei. Eu só sei que a gente precisa ir logo pedir ajuda pro Teobaldo e pra dona Leocádia. Agora! Tá bom, agora, agora. Deixa comigo, deixa comigo. Vamos lá. Mamãe. Vamos resolver isso. Vamos pedir ajuda agora. Ué, agora! Ah, minha santinha. Peraí. Ih, ai, ai, amor. Ah, Cicizinha, é muito grande, meu Deus, agora. Vem. Tchau, vovó. Me aguarde com o prêmio. Você, prêmio. Ainda bem que eu vou esperar sentada. Anda logo, seu lagarto lesma. Tá esperando o quê? Calma, minha prometida. Esse novo magoar que eu inventei tem muitos aplicativos. Oh. Minhas malas, seu incompetente! Agora, segura aqui que vamos nós. Boa viagem, querido. Dona Leocádia! Dona Leocádia! Dona Leocádia! Ai, que susto, meninos! O que que houve? Vó Berta, cadê a Dona Leocádia? É uma emergência! A Leocádia e o Teobaldo acabaram de sair nesse minuto, mas o que que houve? É a Berenice. Ela sumiu, foi sequestrada. Sequestrada? É, ela e um monte de outras crianças. Mas como que isso aconteceu? Ela foi fazer um teste com um produtor musical. Como é que era o nome dele mesmo? É Máximo. Máximo e Mínima? Isso! Mas esses bruxos são perigosíssimos. Eles fazem experimentos com crianças. E magia tá pesada. Não foi só com as crianças. Não? Eles também paralisaram os nossos pais. Tá todo mundo paradão lá na Kombi. Ai, com esses dois não se brinca. Se esse feitiço não for desfeito logo, eles vão ficar estátuas pra sempre. Pra sempre! Pistas! Eu quero pistas! Bom, a gente achou a vassoura da Berenice. E esse convite pra uma tal de Expo Bruxo? Expo Bruxo? Teobaldo e Leocádia foram justamente pra lá. Ai, dona Berta, então a senhora fala pra gente onde fica essa tal de Expo Bruxo que a gente vai pra lá correndo e pega eles no caminho. Infelizmente não vai dar, crianças. É lá na Itália. Itália! Pronto, minha prometida. Chegamos na Itália! Mas... Estamos no meio do deserto, Teobaldo! As minhas malas! As minhas roupas! Sabe o que é, prometida? Quando eu atualizei os aplicativos do meu novo magular, ele ficou assim, maluquinho, maluquinho. Mas já vai ficar bom. Pronto. E lá vamos nós! Pessoal, a minha intuição me diz que nós estamos diante de um caso 100% bruxesco. É, e esse convite confirma. Aqui diz Expo Bruxo.
e tem uns símbolos diferentes bem aqui embaixo. Os nossos pais viraram estátuas. A gente precisa encontrar o Teobaldo e a Dona Leocádia pra eles resolverem esse problema. Antes que eles fiquem assim pra sempre. É, nós temos mesmo. Galera, tá na cara que aquele concurso era uma fraude. É claro, né? E essa caixa, hein? Pega ela, Bento. Vamos tentar abrir. Da Berenice. Ela nunca tira isso. Sem falar na vassoura, que ela jamais deixaria pra trás. Isso é muito, muito sério. A Berenice e os outros concorrentes podem estar em perigo. Mais alguma pista? Nós temos essa azeitona aqui. Pipo, fala sério. Essa azeitona não é pista. É claro que é. Pessoal, existem muitos tipos de azeitona. Mas essa daqui eu conheço muito bem. É a azeitona coratina, típica da Puglia. Região onde mora meu nono, na Itália. É, pode ser. A Expo Bruxo é na Itália. A azeitona veio da Itália. A Dona Leocádia e o Teobaldo foram pra Itália. Pessoal, é um mistério italiano. Então a gente precisa ir até a Itália pra desvendar esses símbolos e descobrir onde é a Expo Bruxo. Vamos pedir ajuda pro meu vô. Ele mora bem aqui, na Puglia. É no calcanhar da bota italiana. Mas como a gente vai pra lá? Voando! Nisso? É, não deve ser tão difícil descobrir como isso funciona. Vamos, pessoal, a gente precisa ajudar a Berenice. E essa é mais uma missão para os imbatíveis! Os invencíveis! Os internacionais. Detetives do Prédio Azul! Mas qual botão eu aperto? Tem vários. Isso aqui não tem manual. Pessoal, a Itália é longe. A gente tem que atravessar todo o Oceano Atlântico. Tem baleias, tem tubarões. Eu não sei se é uma boa ideia a gente ir pra lá montado nesse pedaço de madeira. Eu acho que ligou. Isso não é nada científico. Vambora. Pipo, você quer visitar o seu nono ou não quer? Eu quero, mas é que... Você acha que ele consegue ajudar a gente? É claro, ele é o maior aventureiro da família. Então coloca o endereço aqui no GPS. Destino definido. Vem logo, Pipo! Pessoal, eu esqueci de dizer uma coisa pra vocês. Eu acho que esse aqui é pra acelerar e esse aqui é pra subir. Eu tenho medo de altura! Minha santinha. Itália, aí vamos lá!
Fez o quê? Que péssima aterrissagem, hein, piloto Bento? Fore! Guardate via! Fore da casa minha! Nono Giuseppe! Sono io, Pippo! Neto mio? Nono mio! Sono arrivato! Ai, e nem como chegar até aqui! O concurso, lembra, nono? É, nós vencemos. Sério? É. E agora a gente precisa da sua ajuda. O que está acontecendo, Pipo? Vocês parecem nervosos. Pode falar, pode confiar. Nono, é que uma conhecida nossa sumiu. E pode estar correndo perigo. É que, na verdade, nós somos detetives. E o caso aqui é de vida ou morte. É, sim. De vida ou morte, sim. É sério, Nono. Vem. Quero te mostrar uma coisa, Pipone. Pipone! Seu quarto. Do jeito que você deixou. É. Que saudade! Oh. Que voa tanto bem, Pipone. Pega leve, Nono, pega leve. Não, não acredito que você esteja aqui. Nem eu, Nono. Nem eu. Vou mangiar. Mangiar, mangiar. Que símbolo é esse, Nono Giuseppe? Isso aqui foi meu pai que me deu. Quem deu pra ele foi o pai do pai dele. Seu trisavô, que era artigiano. Esses símbolos são muito comuns aqui nos trulos de Alberobello. Trulos? Essas casas com esse telhado típico aqui da nossa cidade. Sério? Bom, eu vou fazer umas entregas agora. Vocês querem que eu mostre pra vocês? É claro. Obrigado, Nono. Ah! Poxa, Pipo, seu nome é muito gente boa. Eu sei. Ele é troppo buono. E os nossos pais? Como será que eles estão? Oh, dona Lena, não tive culpa. Oh, lindeza. Oh. Tá calor, né, meu amorzinho? É, eu sei. Você vai ficar boa, viu? Eu prometo que você vai ficar bem. Pô, seu Ptolomeu, não me olha com essa cara. Dona Lena, eu não tive culpa, eu juro. Eu tô fazendo tudo que eu posso, Tomatini. Eu trouxe até vocês aqui pra casa da Dona Leocádia, que é mais fresquinho, né? Pois é, pois é. Ô, minha cigarrinha, acorda pro seu formigão, acorda, acorda. Minha bela adormecida. Ainda bem que não funcionou. Tudo pronto, meu rapaz? Prontíssimo. Senhor Máximo. Sim. Que cabine é essa? É pra captar melhor a nossa voz? Não. Quer dizer, sim. Ah, mas é muito mais que isso. Nessa cabine eu vou poder até analisar as mais sutis nuances de cada voz, todo o brilho, as particularidades dos diferentes timbres. É uma ferramenta que vai ser fundamental na minha análise das performances vocais. Entendeu? Mais ou menos. É meio complexo mesmo. Agora fica quietinha, que nós já vamos começar. Tudo pronto, Ronnie? É, Tony. Prontíssimo. Valendo. Do lume ao pontal, no mundo. Do lume ao pontal, do lume ao pontal.
meu sol, o senhor máximo. Pode gravar, pode filmar. Meus fãs vão amar. Prepara que agora é hora do show das poderosas que cantam, arrasam, afrontam as preguiçosas. Só as que incomodam, expulsa as invejosas que ficam de cara quando tem cheiro de feitiço no ar. Nada científico. Essas coisas nunca são. Olha só, pessoal, os telhados. Fotografa, só fotografa. Tô fotografando. Esses símbolos são muito antigos, não? Alguns estão aqui há mais de 500 anos. Diz que foram pintados nos telhados para espantar o mal-olhado. São símbolos mágicos. Símbolos mágicos? Amigos, são exatamente os símbolos do convite. É verdade. Mas o que será que eles significam? Eu não faço a mínima ideia. Precisamos descobrir. Minha entrega é rápida. Encontro vocês aqui, tá bem? Obrigado, Nona. E não se meta em confusão. Vamos, pessoal, a busca. A gente tem que achar todos. Partiu. Olha só esses telhados. Olha! Fotografa só, fotografa. Tô fotografando. Vocês acharam? Eu achei esses daqui. E eu esses. E eu achei esses. Já sei. É um mapa, Bento. Sim, aqui de Aberobello. E a gente vai marcar os telhados com os símbolos que a gente achou no convite. Boa, Bento. A gente tem que anotar todos esses símbolos. Olha isso aqui. Tô circulando. E esse daqui fui eu que achei. Boa, Sol. Igreja Trulo de Santo Antônio. O que a gente está procurando aqui, exatamente? Eu não sei. Só sei que tem alguma coisa aqui dentro. No convite tinha uns sinos desenhados. Lembram? Devem ser os sinos da igreja. O que foi? Ali. Mas essa igreja tem sino. Toda igreja tem um sino. Sei lá. Acho que essa daqui não tem, não. Achei, galera. Boa, Pipo. Mas o que a gente faz agora? Ué, vamos tocar os sinos na ordem do convite. Deve ser isso. É claro que é isso.
passando bem? Deixa pra lá. Ué, não tá funcionando. Ai, tenta de novo. Você deve ter tocado errado. Não, eu toquei certinho. Tira foto, tira! Até se chega! Pronto! Come? Giuseppe, tua nipote questa volta l'ha fatta grossa, l'ha fatta grossa! Conseguiu decifrar? Eu tô anotando cada símbolo que vale uma letra. Cuore, coração. Coração, letra C. E o sol? Sole. Letra S. Tridente. Letra T. E a lua? É, luna, letra L. C, S, T, L. O que significa? Eu não sei. Pode ser um código secreto. Filippo, como assim? Já era. Escusa, padre. Isso não se faz, Pedro. Já não basta um tomatine fazendo confusão nessa cidade, precisa ser dois agora. Desse jeito, vou acabar vendendo as minhas azeitonas no Brasil. As vogais. Estão faltando as vogais. Olha só. C-S-T-L. A-E-O. Castelo. É, e depois vem S-T-R-G. Estrega. Castelo Estrega. O senhor conhece? Claro que conheço. E proíbo vocês de ir lá. Por quê, nono? É uma questão de vida ou morte. É você de novo, essa questão de vida ou morte. Pipo, vocês não sabem com o que vocês estão lidando. É coisa séria. Coisa séria? Transformaram os nossos pais em estátuas. E sequestraram a nossa amiga e outras crianças. Isso sim é coisa séria, nono. Ele tá exagerando. A Berenice não é bem nossa amiga, assim, sabe? Ela é mais uma conhecida lá do prédio. Mas o resto é verdade. Mamma mia! Então vamos na polícia. Não, sem polícia. Eles nunca vão acreditar na gente. Mamma mia, sabe, esses símbolos que estão pintados nos telhados? É pra proteção. Essa terra é cheia de magia. E aquele castelo, então, é bruxaria. E foi por isso que vocês vieram pra cá. É, enganando o seu próprio nono. Isso tá errado, Pipo. Troppo errado. Desculpa, nono. Mas ajuda a gente, vai. Vai bem. Aqui, Pipo, eu sou trisavô, artigiano, para proteger todo mundo, né? Porque com magia não se brinca. Ufa, agora sim, Itália! Uhul! Essa é a última vez que eu viajo com você, Teobaldo, tá entendendo? Última vez! Benvenuti all'Expo Brugio, l'evento magico scientifico più atteso del secolo. La porta dell'auditorium apre alle 9 in punto. Prego, prego, prego. Ah, prego, prego, prego per voi anche. Valigie? Hein? Mie smale, Teobaldo! Ah, as nossas malas, bem, deixa eu ver onde é que eu... Onde estão as minhas malas, Teobaldo? Ué, elas ainda não chegaram? Se você perdeu as minhas malas, eu te mato! Calma, Leocádia, calma, calma, calma! Pronto! Ah, sim, vamos colocar essa malinha aqui. Vem pra cá. Agora, assim, é quase dor. Leocádia. Será que é?
Muito bem, pessoal. Eu gostaria de dizer que estamos quase chegando à fase final do concurso. Nós vamos fazer um pequeno break e voltaremos em seguida. Tem um lanchinho que a produção preparou para vocês. É uma cortesia do Melodia Máxima, ok? Até breve. Falso. Falso é você, garota, que até agora não contou nada. Tá enganando quem? Não, vocês não entenderam. Isso tudo é uma farsa. Esse produtor não passa de um bruxo. Tem um caldeirão lá atrás. Como assim, um bruxo? Temos que avisar todo mundo. Essa foi boa. Bruxo. Qual é a tua, garota? Sério, vai ficar aí? Agora no concurso. Não tá a fim de participar? Pula fora. Já terminou com os chatinhos? Os 10 já cantaram? 9. Só falta uma. E o que é que você está esperando para gravar a 10ª criança, Máximo? Você tem noção do risco que você está correndo? Sua vida está acabando! Eu sei. Eu penso nisso toda hora. Então, a Expo Bruxo começa daqui a pouco, meu irmãozão Matusalém. E se você quer roubar todas as vidas daqueles bruxos, eu preciso que todas aquelas 10 crianças insuportáveis que trouxemos pra cá cantem naquela cabine. Sem o canto, a poção não funciona. Você ouviu isso? Isso o quê? Ela ouviu tudo! Pessoal! Cuidado! Olha aí! Tente poupar suas energias, seu velho provecto! Vamos precisar que ela cante! Chegamos, Bambini. É sinistro mesmo, nono. Eu não falei? Como vamos achar a amiga de vocês? Sim, é verdade, né? Buonasera. Buonasera. Expo Bruxo, per favore. Oh, grazie mille. Olá, internacionais, bruxos de todo mundo. Se liguem na bruxa Foquinha aqui, porque hoje vocês vão descobrir como se tornar uma bruxa tuber amada e parte útil como eu. Com esse cinto mágico que eu inventei, basta clicar nesse botão que o bruxo selfie aparece para te fotografar. A cada clique, a sua roupa também muda junto. Não é um bafo? Olê! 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 Pipoca! Pipoca! Toda cagada! Basta eu pensar e ha! Meu capacete vai tocar! Olha só, Leocádia, você demorou tanto pra se apontar que já começou. Será que já passou a minha vez? Será? Pomodoro. Pepperoni. Que pepino, é? É, eu sei, nono, eu sei. Pessoal, vamos nos dividir. Eu e a Sol vamos pra aquele lado e vocês dois vão pra aquele lado. Quem achar a Berê primeiro avisa pelo walkie-talkie. Walkie-talkie. Câmbio. Capitão.
piscando muito. Eu tô preocupada. O que será que fizeram com ela? Ai. Calma, ela deve estar por perto. Olha! A luz do colar tá piscando mais forte nessa direção. Então vamos pra lá. O que foi, Bento? Corre, Sol! Esse lugar é bruxaria pura. Pipo, fica alerta. Esse castelo tá infestado de bruxos super esquisitos. Câmbio. Ok, detetive Sol. Câmbio e desligo. Vamos por aquele lado. Espera, Pipo. Esse castelo tá muito estranho. Olha esse esquadro aí. Relaxa, Nono, relaxa. Todo castelo de bruxos tem que ter um quadro que mexe o olho. É só ignorar e... Ei! Que foi? Ouviu isso? O quê? Ouviu agora? O quê? O quê? São vozes de crianças. Você? Vem, vem, vem. Chamando ao palco o bruxo Teobaldo Trons. Teobaldo Trons, apresentazione dello stregone Teobaldo. Sono eu! Ai, que sorte boa, deu tempo. Você ouviu esse barulho? Vem dali. Vamos ver se a Berenice está lá. Vamos. Boa noite. Buonasera. É com imenso prazer que lhes apresento a mais nova versão do meu invento pio revolucionário. Le Magolare de quinta geração, hein? Eh? Magolare, Magolare. Eu creio que eu vou ter que dar algumas explicações. El controle novo, novo. Então, aspettare, aspettare um momento. Ah, é venda, bafo de dragão! Uhul! Uma fada. Valeu, prometida! Sai. Hã? Hã? Tá de brincadeira? Leocádia! Por aqui, Pipone. Amiga. Nenhuma dessas, não. Não, tenho certeza. Olha direito. Vamos logo levar essa pestinha pra cantar. Olha só aquilo ali. Mamma mia! Mas e agora? O que a gente vai fazer? Agora. Agora é hora de agir. Vamos. Não, Nono! Pipo? Não, Nono! Tá doido? Para de gastar sua energia! Nono, Nono! Corre, Berenice! Corre! Sua menina atrevida! Que sorte a nossa! O ingrediente que faltava! Ah, agora eu vou dar um jeito nos outros. Vocês ouviram esse grito?
vocês. Uau! Olha que mesa linda! Gente, tem até brigadeiro! Um momento, por favor. Que foi? Um momento. Aconteceu alguma coisa? Só conferindo a lista de bruxos inventores. Seu nome? Leocádia Leal, a fenomenal. É vero, tem razão, fenomenal. Como pude não ver isso? Mil perdões, por favor. Produtores do concurso musical. Eles vão se apresentar aqui. O colar tá piscando vermelho agora. Olha. O que houve, Bento? A dona Leocádia. Caros jurados e colegas bruxos, uma mulher genial como eu não para de ter ideias, nem em dias quentes. E foi num dia de verão escaldante que surgiu... Dona Leocádia! Quem são esses bambinos? Dona Leocádia! Bento, o que vocês estão fazendo aqui? Esse lugar é perigosíssimo para pirralhos como vocês. Fujam! Mas que é isso? Foi. Mas a gente precisa falar com a Dona Leocádia. Dona Leocádia! Dona Leocádia! Olha, falei! Ai! Seu bruto! Troglodita! Agora com vocês, o ventilador espantador de chatos. Agora canta! Escuta aqui, ô garoto. Por enquanto, seu avô está no modo pause. Mas se você não cantar agora, eu vou acabar com ele de vez. Está me ouvindo? Não, não, não. Meu nome não. Então canta. Senão você e todos aqueles pirralhos vão se dar muito mal. Não, eu canto, eu canto. Numa folha qualquer eu desenho um sol amarelo. E com cinco ou seis retas é fácil fazer um castelo. Corro o lápis em torno da mão e me dou uma luva. E se faço chover com dois riscos tenho um guarda-chuva. Se um pinguinho de tinta cai num pedacinho azul do papel, num instante imagino uma linda gaivota voar no céu.
vai voando, contornando a imensa curva. Norte e sul, vou com ela, viajando Havaí, Pequim ou Istambul. Pinto um barco à vela, branco navegando. É tanto céu e mar. Ele vem de lá. Olha, o colar da Berenice. Tá buscando muito. Ela deve estar pra aquele lado. Vamos nessa. Vamos. Essa não. E agora? Ai, não. Berê. Berê, fala com a gente. Por favor, fala com a gente. Berê, por favor. Vamos todos no completou. Completou mesmo, Mini. Olha, completou, eu nem acredito. Então anda logo, seu paquiderme, que ainda temos que roubar a energia de todos os outros bruxos. Ei, voltem aqui! Descongele meu nono! Descongele meu nono! Nono, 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 fala comigo, nono. Fala comigo. Desculpa, nono. Desculpa por ter te metido nessa furada. Desculpa. Um pouco de azeite. Gotas do nosso sangue. Coração de sapo príncipe. Pele de cobra coral. E gotas! Gotas extraídas do canto de 10 crianças! Está pronto! Está pronto! O colar. Berê, você nunca devia ter tirado isso. O que aconteceu? Depois eu explico. Agora eu preciso da ajuda de vocês. Claro, a gente veio até a Itália pra isso. Ótimo, então eu preciso... Peraí. Você disse Itália? Xiii, essa daí tá desorientada. Olha, Berê, você foi sequestrada. E, na verdade, um produtor musical... Eu já sei disso. Ele é um postor. Ele sequestrou o Pipo. O Pipo! Ele criou uma máquina que suga a energia do canto das crianças pra fazer uma poção pra acabar com a vida de todos os bruxos, sugando a vida de todos eles. Anda logo, Máximo! Tá vindo gente! Rápido! Eu vem. Tô indo o mais rápido que eu posso. Me deem as mãos. Eu sei! Anda logo, seu paquiderme! Vamos! Vamos logo! Vocês viram? Eles... Berê! A sua tia! Ela tá em perigo! Minha tia? Mas o que tem minha tia?
É que você não falou que eles querem acabar com a vida de todos os bruxos? Então, a dona Leocádia e o Teobaldo, eles estão aqui. Isso quer dizer que eles estão correndo perigo. Ai, não! Mire, você vai atrás da sua tia, que a gente liberta o Pipo. Tá bem. Ele tá no porão, é por ali. Ok. Sol! Obrigada. Por tudo. Anda, pessoal. Vamos, vamos! Bora. Estamos chegando ao final de nossa apresentação. E os últimos bruxos a se apresentarem são... Máximo e Mínima Bom Gusto. Aqui! Aqui! Saiam da frente! Saiam da frente! Anda, Máximo! Eu estou tentando. Saiam da frente! Aqui! Máximo e Mínima. Pipo! Pipo, você tá bem? O que que aconteceu? Aqueles bruxos maledetos paralisaram o meu nono. Pipo, escuta. O Máximo e a Mínima vão sugar a vida de todos os bruxos. Da dona Leocádia, do Teobaldo, de todo mundo. Eles vão ficar mais poderosos do que nunca. O quê? A gente te explica no caminho, mas vem. Tá. Eu vou dar um jeito nisso, ouviu, nono? Eu vou te salvar. Vamos, vamos, pessoal. Aguenta firme. Não existe presente mais valioso que o tempo. Não existe dádiva mais preciosa que a vida. Não existe tempo mais promissor que o futuro. Eu que estou agora diante de vocês... Não poderia estar mais emocionado em compartilhar nossa mais nova invenção. Uma forma de enganar a morte. Através de uma máquina capaz de extrair a essência do canto de crianças melequentas. Com uma poção mágica confeccionada por minha talentosa irmã Mínima, conseguimos o impossível. Tecnologia e magia juntos nos darão a vida eterna. Um momento. Vocês usaram crianças para fazer essa poção? O Conselho de Bruxos autorizou essa experiência. Todo bruxo sabe que não se pode criar vida com magia. Eu sei. Mas nós podemos roubá-la. Ai, cadê minha tia? Cadê minha tia? Vida! Vida! Chega de fazer maldades com as pessoas que eu gosto. Vida!
pode ser interrompido. Tem que sugar toda a vida. Senão a poção não funciona. Recomece! Dói, né? Corre, Máximo! Eles estão fugindo. Vem por ali, galera. Cadê eles? Ali! Seu tempo acabou, Máximo! Nunca! Não, Máximo. Você está fraco demais. É perigoso. E eu vou deixar esses fedelhos nos humilhar? Foi o que eu pensei. Aniquilação máxima. É o mínimo que nós podemos fazer. Eu levo eles comigo. Todo mundo bem? Sim. Eu também. Eu também. Obrigada por perguntarem. Ai. Pere! Ai, que bom que você tá viva. Ai, obrigado por tudo. É, de verdade. Eu disse que vocês precisavam de alguém que tivesse algum talento. Metida. Berenice! O que é que vocês estão fazendo aqui? E você, Berenice, se juntando com esses pirralhos insuportáveis? Longa história, tia. Mas tem um monte de crianças que precisam voltar pro Brasil. Os pais delas devem estar bem preocupados. Cadê o tio Theo? Teobaldo! Ah, finalmente! Ah, minha prometida linda! Eu perdi muita coisa, perdi... Onde é que você tava, Bafo de Dragão? É que o aplicativo do meu mago lá deu defeito, então... Ah, tá. Depois você me conta. Crianças? Mas o que é que vocês estão fazendo aqui? Nono? Nono? Pipo! Que aventura, hein? Sim, a maior de todas, Pipo, a maior de todas. Te amo, vô. Eu também te amo, Netuninho. E o concurso? Eu ganhei! Ai. Ai. Ai.
Ai, minha barriga. Sai, sai da frente. Banheiro! Primeiro eu. Eu comi doce demais. Socorro! Tá bom assim, Cicizinha. Tá gostando, meu amor? Tá bonita? Eu gosto. Eu gosto assim, eu gosto assim. Mas o que é isso? Que bagunça é essa na minha casa, Severino? Bagunça? Eu? Não. Galerinha, vocês estão aí. Saia já daqui, Severino. Você viu a sujeira que tá lá fora? Não, anda. Não. Vai lá dar um jeito nisso. Vem. Vai lá dar um jeito nisso. Tá. Aposto que não fez nada o dia inteiro. Não foi? Não foi? Anda. Anda, vamos resolver isso. Eu vou cuidar dos pais das outras crianças. Solzinha, meu amor. O que a gente tá fazendo aqui? Filho meu. Filho, bem. O que é isso? Como é que a gente veio parar aqui? Filho. Primeiro a gente tava no seu teste. E agora a gente tá aqui. Ah, pai, é o calor. É que nesse calorão a gente acaba passando meio mal, sabe? E aqui no apartamento da dona Leocádia é bem mais fresquinho. É? É. E esse tempo todo você tava sozinho? Não! Tava comigo. Pai? O Nono vai passar as férias com a gente. Pode, né, pai? Pode! Ah! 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 Que bom! Ah! Não, Severino! Tem que ser deitado. É pra eu deitar? Não, Severino, deite o celular. Ah! Agora sim! Ô, galerinha, vocês vão continuar insistindo nessa história de concurso de clipe, é? Olha que da última vez se deu a maior confusão, hein? Ai, relaxa, Severino. O clipe agora não é pra nenhum concurso, não. É pra gente. Pra vocês? Ué, e aquela história de vocês serem famosos? E quem disse que a gente não é famoso? No prédio azul, nós somos super famosos. Vem, Berê! Tá todo mundo pronto? Pronta. Pronto. Super pronta. Vamos lá! Ihá!